Pessoal, boa noite. Nós vamos falar agora sobre Lean UX, tá? Uma metodologia ágil de desenvolvimento com experiência do usuário. Só para nós nos apresentarmos primeiramente. Bom, eu sou o Edu Agni, tá? Eu trabalho com design já há 11 anos. Hoje eu sou consultor especialista em experiência do usuário. Eu sou fundador da Mergo User Experience, que é uma consultoria em experiência do usuário e design thinking e que também organiza treinamentos na área, tá? Eu já passei por agências, por empresas de design, de publicidade, marketing esportivo, fábrica de software. Atualmente eu sou curador desse palco aqui da Campus Party. Sou facilitador do workshop UX Weekend, tá? Que é um workshop de fim de semana sobre a área de experiência do usuário. E sou editor do UX Blog, que é um blog sobre experiência do usuário também. E minha amiga? Oi, eu sou a Diana Fournier. Hoje eu estou trabalhando como UX Designer e Product Owner no UOL. Trabalho lá com o time da Rádio UOL. Eu sou formada em desenho industrial, que logo após virou design, né? Lá pela Universidade Federal do Amazonas. Eu sou lá de Manaus. E aí eu já trabalhei na Nokia, no Instituto Nokia, lá em Manaus mesmo. Lá foi minha primeira experiência com UX, né? Trabalhava como pesquisadora. Aí vim para São Paulo, trabalhei na Try, na Tritone, que é uma agência digital, né? Somente com mobile. E aí hoje eu estou no UOL e hoje estou trabalhando com metodologias ágeis, né? Trabalho com o time lá da rádio e sou UX, como já falei, e Product Owner. Só para falar um pouquinho de como vai funcionar a dinâmica, já que nós estamos em dois, nós vamos dividir a palestra em quatro blocos. Então eu vou falar um pouquinho no primeiro bloco, vou passar a bola para a Diana, depois volta para mim, volta para ela para a gente finalizar e abrir para perguntas, tá? Quem aqui trabalha na área de experiência do usuário, com usabilidade, arquitetura de informação? Tem um punhadinho aqui. Independente disso, quem é designer? Já tem um número maior. E quem é desenvolvedor aqui? Também. Tá. Sobre a área de experiência do usuário em si, especificamente, e eu digo isso justamente por trabalhar com consultoria nessa área e por ministrar treinamentos nessa área, eu venho percebendo uma procura muito grande das empresas desse último ano e agora 2015 mais ainda. Nós temos uma série de pesquisas que dizem que a área de experiência do usuário, né, a experiência do usuário vai ser o grande diferencial competitivo hoje entre as empresas, tá? Durante muito tempo, as empresas utilizavam a publicidade ou o preço dos produtos como uma tentativa de criar um diferencial entre a concorrência, mas cada vez mais as empresas, as organizações vêm percebendo a importância da experiência do usuário, do bom ciclo de relacionamento do cliente com uma marca, produto ou serviço. Então, várias pesquisas hoje, não só essa que eu estou linkando para vocês aqui, trazem dados dizendo que a área de experiência do usuário vai ser o grande diferencial competitivo nesse ano de 2015 para frente, tá? Se eu for tentar definir para vocês o que é, de fato, a experiência do usuário, muita gente associa diretamente a experiência do usuário à usabilidade, à arquitetura de informação ou a design de interação. Eu costumo ter uma definição um pouco mais ampla, tá? As pessoas, elas não compram ou utilizam produtos simplesmente pela sua função prática. As pessoas, elas criam laços emocionais com os produtos que elas adquirem, tá? As pessoas tentam representar a sua própria personalidade nesses produtos. Existe um livro do Donald Norman que, quem não conhece, eu recomendo que leia, chamado Design Emocional, Porque Amamos ou Odiamos as Coisas do Dia a Dia. O Donald Norman, ele coloca que o design pode ser dividido em três níveis diferentes. Então ele coloca que existe o design visceral, que seria o nível mais subconsciente, aquela primeira impressão que a gente tem de um produto, é aquela coisa mais visual. Ele costuma dizer que é meio que um instinto de sobrevivência animal, né? Os animais têm aquele instinto de decidir se algo é bom ou ruim, se é uma presa ou se é um predador, de gostar ou não gostar de alguma coisa. Nós temos isso, de olhar para alguma coisa e gostar ou não gostar, ou ir com a cara de alguém ou não ir.
Então esse nível visceral seria o primeiro nível mais subconsciente, a gente se sentir atraído por um produto. Existe o nível comportamental, que não diz respeito só à usabilidade, à facilidade de uso, mas o prazer de uso que nós temos com um produto. Existem produtos com funções similares, mas um produto fornece um conforto maior de uso, ou uma praticidade maior de uso, um prazer maior de uso. Aquela sensação de concluir uma tarefa do início ao fim, de forma fluida, sem interrupções, tá? É um nível ainda entre o consciente e o subconsciente. E existe o design reflexivo, que é quando a gente projeta a nossa própria personalidade no produto, quando a gente tenta se representar através de um produto. A gente compra um produto para tentar se incluir em algum grupo, em algum círculo social, ou passar um certo status social. Então, eu enxergo a experiência do usuário como algo muito além da função do produto. Diz muito mais respeito aos laços afetivos que a gente cria com os produtos que a gente consome. Tá? Tem um diagrama que eu gosto de usar bem para representar o que é a experiência do usuário. Esse diagrama foi criado por um designer chamado David Armano, e ele deu o nome desse diagrama de The Holy Trinity of Digital Experience. Seria alguma coisa como a Santíssima Trindade da Experiência Digital. Eu prefiro chamar, como essa palestra é like, eu chamo só de a tríade da experiência digital. E são três pontos aí essenciais para a gente proporcionar uma boa experiência para os nossos usuários. O primeiro deles é projetar para pessoas. É o que a gente chama de design centrado no usuário. Ou seja, eu vou colocar no centro da concepção dos meus projetos as necessidades, desejos e limitações do meu usuário. A cada tomada de decisão, durante todo o desenvolvimento, do início até o lançamento do projeto. Tá? O segundo ponto seria compartilhar boas histórias. As pessoas entendem muito melhor qualquer tipo de informação quando essa informação é passada no formato de uma história. Tá? E não só a coisa de ter um certo enredo. As pessoas, elas não buscam produtos, as pessoas buscam histórias com a qual elas se identifiquem. Eu costumo dizer que o McDonald's, ele não vende hambúrguer. Ele vende uma experiência que é gostoso, como a vida deve ser. É um encontro com amigos, aquele encontro de felicidade. As pessoas, elas não compram tênis da Nike. Elas compram superação de limite, é o que a Nike vende. Então, vocês veem qualquer comercial da Nike, eles estão vendendo superação de limite, aquela coisa de você superar as suas próprias barreiras. Vocês veem qualquer comercial da Nike, principalmente na Copa do Mundo que a gente teve agora, a gente vê que eles incentivam você a superar os próprios limites, ir além dos seus limites. Então, as pessoas, elas buscam histórias com as quais elas se identifiquem. As pessoas, elas têm expectativas. E se uma empresa vende a possibilidade dela atingir essa expectativa, ela vai se identificar com isso. E o terceiro ponto é estimular os sentidos. Toda vez que eu estimulo os sentidos das pessoas, dos usuários, quanto mais sentidos eu estimulo, mais a gente chega próximo ao que a gente pode chamar de imersão. Imersão é aquele estado mental em que a gente está tão concentrado em alguma coisa que a gente esquece de comer, esquece da hora. Quem joga videogame entra muito em estado de imersão, né? Começa a jogar, perde noção do tempo, vara a noite, esquece de comer, não ouve as pessoas falando. Ou então quem é um leitor muito assíduo também faz isso. Tá? Então, quanto mais eu consigo trazer a tecnologia ao nível de estimular os sentidos das pessoas, mais eu vou fazer que ela entre no nível de imersão. Ou seja, vou fazer com que ela tenha uma relação mais íntima e mais profunda com o meu produto. Tá? Isso aí é o que a gente pode chamar de a tríade da experiência digital. Quando eu projeto para pessoas e compartilho boas histórias, eu estou dando uma utilidade para o meu produto. Quando eu projeto para pessoas e estimulo os sentidos, eu estou trabalhando a usabilidade, a facilidade e o prazer de uso. E quando eu compartilho boas histórias e estimulo os sentidos, eu estou trabalhando o desejo, estou fazendo que a pessoa se sinta cativada a consumir o meu produto. Isso aí é a tríade da experiência digital, segundo o David Armando, como eu comentei para vocês. É uma definição que eu gosto de experiência do usuário conceitualmente. Mas, se a gente for pensar no que é a área de experiência do usuário como profissão, a gente tem algo mais próximo disso aqui. Esse diagrama
foi criado por um designer de interação chamado Dan Seffer para o livro que ele escreveu em 2009, a segunda edição do livro, Design for Interactions. E esse diagrama, ele tenta representar um pouquinho a área de experiência do usuário através de disciplinas. Então, a gente encontra ali design de interação, conteúdo, arquitetura de informação, interação humano-computador. Claro que esse diagrama, ele não é tão completo, né? Faltam algumas disciplinas ou algumas questões específicas. Eu incluiria aí psicologia, talvez antropologia, já que o objetivo do design centrado no usuário é a gente compreender o contexto de uso, o contexto social, compreender ali o comportamento dos nossos usuários, né? Mas enfim, ele representa um pouquinho legal aí o que pode ser considerado as profissões, né? As disciplinas que envolvem aí a área de experiência do usuário. Tá? A área de experiência do usuário hoje, ela é uma área que ela é pautada, ela é baseada muito em documentações. Se a gente pegar qualquer uma dessas profissões centradas no usuário, né, relacionadas à experiência do usuário, como a arquitetura de informação, como o design de interação, usabilidade, a gente encontra uma série de entregáveis, de documentações. É uma área muito baseada, muito pautada em documentações. E se a gente for analisar pela forma que as empresas hoje trabalham, tá? A maioria das empresas e agências hoje ainda funcionam muito naquele modelo que surgiu lá na Revolução Industrial, quer dizer, aquela coisa da linha de produção. Quem trabalha em agência digital ou de publicidade sabe que existem diversos departamentos, tá? Cada departamento vai criando a sua própria etapa, né? Ou seja, cria um pedaço do projeto. Então eu tenho ali desde o pessoal de atendimento, pessoal de planejamento, pessoal de marketing, arquitetura de informação, design, desenvolvimento. Então, eu tenho diversas áreas, diversos departamentos que trabalham cada um em uma etapa do projeto. Muitas vezes acontece de um desses departamentos não ter conhecimento sobre o que o outro departamento fez. Tá? Às vezes o arquiteto de informação vai lá, faz todo o trabalho, todo estudo ali de estruturação da informação, cria um wireframe, né, aquela estrutura esquemática, aí passa para o designer fala, porra, isso aqui está limitando minha criatividade, né? Vai lá e muda tudo, aí ferra o trabalho do arquiteto de informação. Aí ele cria aquele layout todo rebuscado, passa para o front-end vai lá e fala, putz, nunca vou conseguir estruturar isso aqui. Vai e zoa todo o layout. Aí passa para o desenvolvedor, faz aquele código semântico, aquele front-end bem feitinho, passa para o dev, aí o dev vai lá, começa a usar um monte de componente pronto ali, .NET, essas coisas, vai lá e zoa toda a semântica do código. Ou seja, isso são equipes multidisciplinares, ou seja, eu tenho profissionais de diferentes áreas, cada um defendendo o seu peixe, cada um defendendo a sua área, cada um trabalhando em prol da sua área e querendo que os outros se adaptem ao seu trabalho. Esse é um dos grandes problemas. Isso é uma herança que a gente tem desde a Revolução Industrial, essa coisa da linha de produção. É o que a gente chama aí de abordagem cascata. Ou seja, eu tenho ali diferentes etapas, cada departamento trabalhando na sua etapa específica. Por eu ter que fazer com que o meu trabalho seja entendido, compreendido e tenha continuidade a partir de outro departamento, eu preciso executar o meu trabalho, preciso documentar muito bem isso, e daí vem o excesso de documentações, e aí eu preciso fazer uma reunião de aprovação, pegar feedback de todo mundo, fazer ajustes, aprovar. Vai para a área de criação, fazer a mesma coisa, documentar muito bem para que a próxima área entenda, joga a batata quente para o outro. Então eu tenho aquele trabalho pontual específico em cada uma das etapas e vira uma batata quente, né? Um vai jogando para o outro ali e vira uma espécie de telefone sem fio também, porque normalmente o que se planeja aqui no início é muito diferente do que a gente tem aqui no final, no produto entregue, né? Essa aí é a abordagem cascata. Essa coisa de a gente ter diversos departamentos funcionando de maneira multidisciplinar acaba sendo um grande problema para a gente conseguir trabalhar efetivamente a experiência do usuário, para fazer projetos que realmente atendam às necessidades dos usuários. E é por isso que eu gosto muito da área de design thinking. O design thinking, uma das grandes precursoras do design thinking é a IDEO,
que é uma das empresas mais inovadoras do mundo. É, eles constroem desde interfaces digitais, eles já construíram produtos hospitalares, construíram a baleia mecânica do filme Free Willy, construíram o primeiro mouse da Apple. O David Kelly, que é o fundador da IDEO, ele costuma dizer que eles não são especialistas em nenhum tipo de produto, e sim especialistas no processo de criação de produtos. Ou seja, se eu domino uma metodologia, um processo, eu posso aplicar isso para desenvolver qualquer tipo de produto, independente o segmento que seja. Se a gente for buscar definições mais exatas de design thinking, eu tenho a definição do Tim Brown, que também trabalha na IDEO, escreveu um livro chamado Design Thinking, que eu recomendo para vocês, que ele diz que o design thinking é uma abordagem que utiliza a amplitude do pensamento do designer e métodos para a resolução de problemas para atender às necessidades das pessoas de um modo tecnologicamente viável e comercialmente viável. Em outras palavras, o pensamento centrado no ser humano é a inovação. O David Kelly da IDEO, ele sempre diz que toda vez que ele ouve alguém falar a palavra design, ele completa mentalmente com a palavra thinking, né? Porque para ele é necessário que, para um produto ser bem construído, bem feito, todas as pessoas envolvidas no projeto precisam ter essa mesma sensibilidade, esse mesmo comprometimento com a resolução dos problemas dos usuários, tá? O design thinking, ele é uma metodologia para a resolução de problemas e é aplicado nas mais diferentes áreas. A tríade citada no slide anterior, necessidades das pessoas, viabilidade comercial, possibilidade tecnológica. Todo mundo costuma achar que quando eu crio um projeto centrado no usuário, eu vou ignorar o que é tecnologicamente viável, vou ignorar a tecnologia, vou ignorar o mercado para atender as pessoas. E, na verdade, o design thinking, ele prega que o produto, ele precisa não só atender as necessidades das pessoas, mas ele tem que ser viável tecnologicamente para o desenvolvimento, para a produção, e ele tem que ser comercial. Quer dizer, ele tem que ter um preço que atenda, um produto que seja sustentável, algo que possa ser durável no mercado, que possa ser vendido. Essa interseção que a gente encontra no meio desses três itens é o que nós costumamos dizer que se aproxima mais da experiência inovadora. Tá? A inovação, criar um produto inovador, não é criar um produto com a tecnologia de última geração ou de uma forma completamente diferente. Um produto inovador é aquele que resolve o problema das pessoas de uma maneira diferente, de uma maneira que não foi pensada ainda. É aquela velha história do Henry Ford, né? Se eu perguntasse para as pessoas o que elas queriam, elas diriam que eram cavalos mais rápidos, e aí ele criou o motor e criou o carro, tá? Quer dizer, ele resolveu o problema das pessoas de uma maneira inovadora, de uma maneira diferente do que se via até então naquela época. O design thinking, ele é pautado em três pilares básicos. O primeiro deles é a empatia. Visão multidisciplinar, a capacidade de compreender o sentimento ou reação de outra pessoa imaginando-se nas mesmas circunstâncias. A área de experiência do usuário e a área de design thinking, o principal fator diferencial dessa área é a atividade de empatia, ou seja, é você entender o cliente, você se colocar no lugar do cliente, do usuário, é você entender o contexto de uso dos produtos, o contexto social onde as pessoas se encontram e utilizam esses produtos, assim como as necessidades dessas pessoas. A colaboração, todo projeto de design thinking, ele é colaborativo. Ele sai dessa ideia de equipes multidisciplinares, quer dizer, cada um cuidando do seu peixe e resolvendo um problema específico, e entra no que a gente chama de equipes interdisciplinares. Uma equipe interdisciplinar tem diferentes especialistas em diferentes áreas, mas que trabalham em conjunto desde a concepção do projeto até o desenvolvimento final e o lançamento. Quer dizer, uma equipe que vai compartilhar suas experiências, vai aprender em conjunto um com o outro e com os clientes, com os usuários, e vão atuar no desenvolvimento do projeto do início ao fim. Não cada um defendendo seu peixe, mas todos aprendendo juntos sobre o projeto e criando soluções em conjunto. E a experimentação. A gente só pode criar uma experiência inovadora se a gente experimentar, se a gente buscar diferenciar, se a gente buscar soluções diferenciadas dentro daquilo que a gente encontra, né? Então, provocar observações e experiências em diversas circunstâncias. Tentar solucionar o problema das pessoas de maneiras diferenciadas, e para isso eu preciso experimentar. Tá? O design thinking
O design thinking, ele, assim, eu entendo a experiência do usuário muito mais conceitualmente, não como uma disciplina ou como uma metodologia, mas como uma cultura. Tá? Entender o ciclo de relacionamento de um usuário, de um cliente com uma marca, produto ou serviço, os laços emocionais que ele cria com esse produto ou serviço. O design thinking, ele faz com que esse processo de desenvolvimento de produto seja colaborativo. Tá? Faz com que todos os envolvidos trabalhem para o usuário, trabalhem para o aprendizado e a colaboração. Mas, dentro dessa abordagem cascata que eu comentei anteriormente, não é viável e nem possível de se aplicar o design thinking. Porque o design thinking, ele é colaborativo, ele tem um processo um pouco mais caótico, mais parecido com um modelo mental, ele é muito mais baseado em conexões do que em sequências. Né? E aí, para isso, a gente começa a falar de metodologias ágeis, que é a maneira mais apropriada para se aplicar esse tipo de metodologia, e aí eu passo para Diana. Conforme o Edu falou, a gente está falando de maioria de métodos, né? Métodos de desenvolvimento, tanto de interface digital, quanto de software, né? Como de um produto. Então, metodologias ágeis... Edu? Tá. Vocês estão me ouvindo bem? Ou mais ou menos? O que são as metodologias ágeis, né? Elas são um conjunto de métodos que visam simplificar o desenvolvimento de software ou do produto ou do serviço. Né? Pode ser um aplicativo, pegou o meu agora porque está muito baixo. Jogo. E isso quer dizer menos documentações e maior foco no valor das entregas que vão ser dadas ao usuário final. Aí eu vou passar rapidinho aqui, né? Não sei se todos conhecem algumas das metodologias ágeis, né, que existem, mas uma das mais comuns é o Scrum. Né? Alguém aqui trabalha com Scrum? Legal, lá a gente trabalhava também, aí agora a gente mudou para a próxima, que depois eu vou mostrar. O que é o Scrum? É um método que demanda ciclos curtos, né, de geralmente de 2-3 semanas. Né? Tem alguns times que podem até trabalhar até um mês mesmo, 4 semanas, né, depende da quantidade de demandas que ele tem. E geralmente tem... Opa. Geralmente, ele tem algumas reuniões periódicas, né? Que é o planning, a daily, o review e a retrospectiva. No planning, é quando a gente pega todo o escopo daquele produto ou daquele serviço, a gente vai lá, divide em algumas demandas para que caiba num sprint. O sprint é aquele curto período, né, de 2-3 semanas, que a gente vai lá e fecha o sprint backlog, né, que seria o que o time de desenvolvimento vai fazer durante 2-3 semanas. A daily é aquela reunião diária, né, que o time vai falar o que está acontecendo durante aquele desenvolvimento, aquelas 2-3 semanas. É nesse momento que a gente começa a levantar alguns problemas ou algumas coisas que podem vir a surgir durante o desenvolvimento naquele período. O review é aquela reunião que geralmente tem quando a gente vai mostrar o que foi feito durante o sprint para o usuário final. Nosso cliente final, na verdade. E aí, eu acho meio problemático no Scrum a reunião de review, porque geralmente é de 2 dias, né, 3 dias no máximo, antes da entrega em produção. Aí a gente vai lá, mostra para o nosso cliente, né, para o nosso lá, stakeholder, chama lá o carinha, ó, vem ver aqui como é que tá ficando e tal. Aí o cara chega lá e dá uma olhada, aí já vê alguns erros aqui, vê uns erros ali, né, você que é desenvolvedora deve saber como é que é mais ou menos isso. E aí, só faltam 2 dias para entregar em produção, isso já é um problema. Como o Scrum já é uma metodologia ágil, então a gente tem um processo, né? A gente fecha o sprint backlog de uma maneira bem organizada, e se tiver uma despriorização de alguma história, de alguma coisa, a gente sempre fala, vamos deixar para o próximo sprint, a gente, né, prioriza de uma melhor maneira para a gente fazer de uma forma mais assertiva. Então esse já é um problema mais ou menos do Scrum, porque no review, se a gente levantar muitos problemas, já vai para o próximo sprint, já atrasa um sprint, né? Então, mesmo sendo uma metodologia
metodologia ágil, o Scrum ainda tem alguns problemas de comunicação. Muitas vezes a área de negócios, né, que geralmente os nossos stakeholders, eles mudam, né, de priorização muito rapidamente, né? Às vezes eles querem uma coisa, aí quando está em desenvolvimento eles chegam lá, ah, não, mas isso aqui é mais importante, eu quero isso aqui antes. Mas aí a gente já fechou o sprint e aí, putz, mas tá, então você vai esperar esse sprint acabar, né? A gente vai desenvolver tudo que a gente já fechou, aí quando acabar a gente coloca isso em primeiro lugar no próximo sprint, ele vai ser a primeira história para você desenvolver. Então aí já passou 3 semanas, né, e o nosso stakeholder já fica puto da vida, porra, eu quero esse negócio agora. Aí a gente, não, vai esperar 3 semanas, meu filho, fique aí, quem mandou você não ver isso antes, né? Aí, e a retrospectiva, que é quando a gente fecha o sprint e aí a gente entrega em produção, né, o que a gente desenvolveu. E aí é lá nesse momento que é o momento de lavar a roupa, né? Lavar a roupa suja lá. Aí o que deu errado, a gente vai lá e fala. Geralmente a gente levanta os pontos positivos e os pontos negativos. Os positivos para a gente manter, né, e continuar fazendo durante os próximos sprints. Os negativos para a gente melhorar, né? Então realmente é um processo de otimização. Para a gente sempre tentar estar melhorando durante os sprints, né? A gente geralmente, quando a gente vai em uma retrospectiva e levanta muitos pontos negativos, a gente fala, nossa, nosso time está ruim, hein? Ninguém está se comunicando, ninguém está fazendo nada certo. Mas, na verdade, levantar pontos negativos é uma coisa boa no Scrum, porque são pontos que a gente tem que se esforçar para melhorar e a gente vai ter que fechar de uma maneira realmente melhor, né? Fazer o nosso processo melhorar a cada sprint. Então, a retrospectiva ela serve para isso, levantar os pontos positivos para manter e os pontos negativos para melhorar. Esse é o Scrum, né? Que acontece dessa maneira. Uma outra abordagem é o Kanban. Quem trabalha com Kanban aqui? Esse é o que a gente está trabalhando agora lá, né? Eu sou PO do time da rádio, a gente trabalhava antes com Scrum, e o Scrum tinha muito isso, né, que eu falei. De área de negócio chegar lá, olha, a gente fechou, fechei um sprint lá, a gente organizou bonitinho, fechou todos os requisitos, né, todos os parâmetros técnicos que a gente precisava, quais são as tecnologias que a gente ia usar, fechava tudo bonitinho, a história toda organizadinha, fechava 4 histórias por sprint, aí quando começava, dava o start no sprint, sei lá, passava 2 dias, 3 dias que tinha começado o sprint, aí a área de negócio chegava, ah, não, mas tem isso aqui, ó, a gente quer, tem que entrar semana que vem, e a gente, putz, mas já tá com o sprint fechado, ah, mas isso é mais importante que, aí eu pegava, né, chegava com reunião com eles e falava, olha, a gente tem essas 4 histórias aqui, todas elas são importantes, né, a gente vai ter que priorizar uma delas para colocar essa que vocês querem, e aí sempre tinha essa conversa, né, a gente, tipo, chega aqui, meu nego, vamos conversar, né, porque o Scrum é mais fechadinho, né, para não ter interferência externa ao time, né, tanto que o Scrum Master, que eu vou mostrar mais, né, que são os papéis das pessoas que trabalham no time de Scrum, está ali para isso, né, para não ter uma interferência externa, né, no time, de área de negócio não chegar lá e falar, olha, meu filho, para de fazer esse negócio aí que eu quero isso aqui. Então, realmente, a gente fecha o sprint bem certinho para a gente tentar entregar um pacote para o sprint da melhor maneira possível, né? Então, o Kanban, ele meio que acaba com isso, né? Ele, é o que a gente foca? A gente foca no workflow, né? Não nas pessoas, no que a pessoa está fazendo, mas sim no quadro. Então, a gente acaba mais ainda com documentação, né? Porque a gente vai ficar mais diretamente no processo. O nosso foco vai ser muito mais no fluxo de desenvolvimento, não nas pessoas, porque o que fica mais fácil de ver no Kanban? O que acontecia antes no Scrum? A gente fechava as histórias, né, por sprint. No Kanban, não. A gente tem lá o processo inteiro, né, no quadro. E aí é um sistema puxado, né? Não sei se vocês sabem que o Kanban funciona da seguinte maneira, ele é um sistema puxado. O cara vai lá, ele puxa uma história e coloca no desenvolvimento. Enquanto tiver com a história em desenvolvimento, ele não pode puxar outra, né? Ele não pode puxar outra história para aquela coluna, porque senão começa a engargalar. E aí, se começa a chegar para o quadro e ver que tem 50 histórias ali em desenvolvimento e nenhuma na outra etapa, a gente já identifica o erro já de primeiro. Então, o Kanban é muito bom para isso, né? Para identificar os problemas. E aí, o que a gente vai ver na metodologia Lean, né? Tanto o Lean UX como o próprio Lean mesmo, um dos princípios do Lean é identificar os erros o mais rápido possível. O problema não é errar, né? Mas se você erra, identificar o mais rápido possível e corrigir da forma mais rápida possível também, na melhor forma. Então, o Kanban mostra muito isso. Só de olhar para o quadro, a gente identifica o erro, no QA. Engargalou no QA lá. O que o QA está fazendo de errado, né?
A gente vai lá, dá uma olhada e a gente vê o que está acontecendo de errado, quais são os processos. Ah, o desenvolvedor está jogando história torta à direita aí pro cara, não está testando nada antes de passar para ele. E aí a gente começa a identificar os problemas e aí realmente começa a enxugar o processo. Né? Então o Kanban, ele é, é um método também, né, da metodologia ágil, que ele enxugou mais ainda do que o Scrum tentava organizar. Né? Lá no nosso projeto, melhorou bastante, porque tinha muita interferência da área de negócios. Como não tem um sprint fechado, mas sim uma fila de priorização, se o time está mexendo numa história lá em cima da linha de priorização, a gente pode mexer em todo o resto, né? Já que não tem um sprint fechado. Aí se a área de negócios falar, eu quero essa história aqui, ó, quero que suba, a gente consegue subir, sem precisar depender, sem precisar esperar 3 semanas. Então, o Kanban é muito mais flexível, né? E é muito mais enxuto de verdade. E isso melhora bastante a nossa comunicação com a área de negócios, que a gente sabe, né? Que geralmente o pessoal não sabe muito bem o que quer, muda de ideia rapidamente. E isso melhorou muito, muito mesmo a comunicação com a área de negócios. Aí, como funciona, né? O time. Geralmente, ele é composto por um Scrum Master, né? Ou um Agile Master, quando é Kanban. Pelo time, né? Pelo Scrum Team, que é o Agile Team também, e o Product Owner, né? O Scrum Master é aquele cara que vai realmente ficar de olho no processo, né? O cara que vai ajudar o time, que vai impedir as interferências externas, né? De áreas de negócio, se tem alguma dúvida técnica, tanto mesmo do PO, né? Como da área de negócios, é chegar com o Scrum Master, nunca chegar direto com o cara que está desenvolvendo. É o Scrum Master que representa o time de uma maneira mais externa, né? O time tem que focar realmente no desenvolvimento e na melhor entrega. Aí o time geralmente é composto por um front, né, por um back e por um analista de qualidade, né, pode chegar de 3 a 9 pessoas, dependendo do tamanho do projeto, e cada um lá tem a sua função, mas não necessariamente cada um faz somente aquela sua atividade, como o Edu falou, né, a gente começa a trabalhar essa ideia de times interdisciplinares, né, não é porque o cara é o QA, que só vai testar, ele não, ele pode ajudar, né, a desenvolver uma solução para um problema que surgiu, o cara que se a fila de QA está engargalada, o cara pode, o front está mais sem mais demandas, ele pode ajudar no desenvolvimento, no testes, né, que estão acontecendo. Então, o time, o Scrum Team ou o Agile Team, eles têm essa característica, né, de ser mais interdisciplinar. E o PO, né, que é o que eu exerço lá, é a pessoa que está responsável por organizar o backlog, né, que representa a área de negócios. Representa a área de negócios e que é responsável pelo ROI, né, do produto, né? Ou seja, né, o retorno sobre investimento. E aí, por que ali eu fiz essa associação do UX designer com o product owner? Como eu falei, eu sou UX, né? Lá no UOL. Na verdade, eu entrei como isso. E aí, fui trabalhando diretamente com o time, aí fui desenvolvendo uma comunicação. Tinha uma outra PO, né, que também era o UX, mas antes dela era um PO mais técnico. Então, quando o PO mais técnico saiu, ele veio da área técnica, entrou a Aninha primeiro, depois foi eu. A gente, com visão de UX, a gente começou a perceber que melhorou muito o processo. Por quê? Na questão não o processo em si, né? O processo mudou muito e melhorou bastante por causa do Kanban, mas em questão de comunicação. Como aqui fala, a gente é responsável pelo ROI do produto. O ROI é o retorno sobre o investimento. A gente sabe, com a nossa visão de UX, né, como o Edu mostrou, e o UX é aquilo que pensa no usuário, né, a experiência do usuário. E a gente, quando a gente tem esse conhecimento, esse background, a gente, quando vai priorizar, geralmente, a gente leva muito em conta as coisas que realmente vão ser de valor para o usuário. Às vezes, entram histórias, podemos dizer, são capricho, né? Capricho, às vezes, dá de negócio. Ah, eu quero colocar esse botão bem aqui, pulando na cara do meu usuário para ele comprar. Mas aí a gente sabe que a coisa não vai funfar, que o usuário não vai gostar, ele vai sair daquele sistema, ele vai fechar a aba e não vai querer. Então, a gente tem esse poder de conversar com a área de negócio, né, com o pessoal que representa o negócio, e falar, olha, vamos conversar, vamos sentar aqui, vamos priorizar a história de uma melhor maneira, né, vamos escrever essa história de uma melhor maneira para a gente ver se isso é realmente viável para o usuário. Então, nesse ponto, é muito legal, porque a gente consegue ter essa visão, né? Como a gente está do lado do time, como o PO, né? A gente está do lado do time e do lado da área de negócios, com a visão de UX fica muito legal, enriquece muito, né, essa posição, porque a gente tem
a visão de tudo. A gente tem a visão do usuário, a gente tem a visão da área de negócio, a gente tem a visão do time. A gente sabe quais são as limitações técnicas, a gente sabe o que o usuário quer, a gente sabe o que a área de negócios quer. Então, é muito legal assim, associar essas visões, né? O Product Owner, quando tem esse background de UX, a gente consegue realmente priorizar o que é importante para o usuário, o que pode realmente retornar, né, para o negócio, né, o retorno sobre investimento, e o que pode realmente fazer sentido e ser de valor para o usuário final. A gente falou de experiência do usuário, a gente falou de design thinking, a gente falou de metodologias ágeis. Tá? Por que a gente está falando de cada um desses, desses fatores? Porque o que a gente chama hoje de Lean UX, né, a UX enxuta ou magra, é a união, na verdade, do melhor desses três mundos, né? É a união aí do que a gente tem de melhor na experiência do usuário, na área de experiência do usuário, na área de design thinking e as metodologias ágeis. O Lean UX, ele é uma metodologia ágil inspirada na metodologia de desenvolvimento conhecida como Lean Startup, escrita pelo Eric Ries. Foi escrito um livro posteriormente ao Lean Startup, que é o Lean UX. Foi escrito pelo Jeff Grotov, onde ele explica a prática como sendo a forma de trazer a verdadeira natureza do nosso trabalho, com menos ênfase nos resultados e maior foco na experiência do usuário. Se a gente for pensar isso sequencialmente, se a gente for pensar isso como uma metodologia, como etapas de desenvolvimento, eu tenho a primeira etapa, que é a de identificação de requisitos, ou seja, é quando eu vou a campo conhecer o meu usuário, entender o contexto de uso dos produtos, entender o contexto social, entender de fato quais são as necessidades, desejos e limitações ali do meu usuário. E vou colocar essas necessidades, desejos e limitações no centro da concepção dos meus projetos. Essa área inicial, essa etapa inicial de descobrir, é quando a gente aprende com os verdadeiros especialistas nas necessidades, né? O nosso usuário é o verdadeiro especialista na necessidade dele. Então, é a etapa onde a gente vai aprender, na verdade, o que o usuário precisa e tentar entender de que forma a gente pode começar a solucionar os problemas deles. Tá? Depois a gente chega na área de definição, ou seja, eu pego tudo aquilo que eu aprendi com o meu usuário e aí eu vou pensar em soluções alternativas, ou seja, de acordo com as necessidades, desejos e limitações do meu público, de que forma eu posso criar soluções que resolvam os problemas deles. Tá? Terceiro, a gente vai entrar na etapa de criação de protótipos. Quando você fala em UX, o nosso objetivo é, quanto mais cedo puder, criar protótipos testáveis e testar com o usuário. Tá? O David Kelly fala, né, um dos lemas da IDEO, na verdade, que nós devemos errar cedo, errar com frequência para acertar mais cedo. Né? Aquela máxima do errando que se aprende. Tá? Quando a gente passa por um desenvolvimento cascata, como eu mostrei para vocês, né, uma abordagem cascata, a gente tem um começo, meio e fim definido, do início da concepção do produto até a entrega final. E essa coisa sequencial, essa linha de produção, não permite que a gente volte atrás em algumas etapas, ou caso a gente tenha novos feedbacks, a gente retorne e adapte o produto. A ideia de você prototipar, e o mais rápido possível que você puder, criar um protótipo que você possa testar com o usuário, é justamente colher esses feedbacks necessários para a gente ir melhorando e aperfeiçoando o produto até que ele chegue a um ponto ideal. E, por fim, a entrega. Quer dizer, a gente vai pegar aquilo e avaliar com o usuário, colher os feedbacks. O interessante é que, no momento que a gente colhe feedbacks com usuários, a gente tem a possibilidade de chegar a novas definições, chegar a novos feedbacks, a novos insights, para que a gente possa novamente criar, pensar, adaptar essas soluções. Então, isso aqui não pode ser enxergado de uma maneira sequencial, como uma abordagem cascata. A gente tem que enxergar isso como uma forma cíclica, iterativa. Né? Então, eu tenho ali a fase de descoberta, eu vou para a fase de definição, criar soluções, eu vou para o desenvolvimento dos protótipos, eu vou avaliar com usuários. A partir do momento que eu avalio com usuários,
eu vou ter novos feedbacks, novos insights para pensar em uma nova definição daquele produto, redefinir aquele produto, vou poder criar novas soluções, vou poder criar, desenvolver protótipos, testar novamente, e isso aqui acaba virando um ciclo. Quando a gente pensa numa abordagem ágil, eu não tenho aquele desenvolvimento do produto começo, meio e fim grande, né? Onde eu, a partir do momento que eu tenho uma definição, eu passo para uma próxima etapa e uma próxima etapa e eu não consigo voltar atrás. Quando a gente pensa numa metodologia ágil, isso permite que a gente divida o projeto em pequenos ciclos ou sprints, né? Como vocês acharem melhor. E aí com isso, a partir do momento que eu tenho uma equipe que é interdisciplinar, essa equipe ela vai trabalhar em conjunto na solução ideal para o usuário. E aí, dessa maneira, eu não tenho a necessidade daquele processo de documentação, aquele longo processo de documentação de cada departamento desenvolver a sua etapa e criar documentações e aprovar, porque o time, normalmente mais compacto, ele já vai ter um especialista de cada área trabalhando conjuntamente, acompanhando todas as etapas. E aí, a partir do momento que todos participam do processo, não faz mais sentido aquele longo processo de documentação. Na verdade, a gente começa a trabalhar a partir daí com documentações que são colaborativas, facilmente editáveis, né? É muito comum que a gente trabalhe com post-its, com papel, porque são tipos de documentações que podem ser editáveis, podem ser muito facilmente editáveis por todos os membros da equipe e podem ser construídas colaborativamente. Dessa forma, a gente consegue trabalhar diversos ciclos iterativos e em cada um deles a gente pode ir chegando a um mínimo produto viável. Ou seja, eu crio um pequeno ciclo, crio um pequeno produto, aquela coisa da versão beta, vou pensando em novas definições, descobertas, novos protótipos, vou desenvolvendo. A partir dos ciclos, eu não vou criando pedaços de um projeto, eu vou criando projetos que começam pequenos, viáveis e que vão se aperfeiçoando, que vão passando por um processo de melhoria contínua. Normalmente, o produto ideal, o processo de desenvolvimento ideal, é aquele que, do início, a gente atinge o nosso objetivo, né? Todo projeto começa com um objetivo e a gente tenta buscá-lo. Mas acontece que a realidade, normalmente, é mais parecida com isso. A partir do momento que a gente começa a desenvolver, a gente, aos poucos, e principalmente ao não dar foco nas necessidades dos usuários, nos desejos e limitações do meu usuário, eu começo a perder o foco, eu começo a envolver nas decisões do projeto, a mentalidade da organização, a necessidade ou os caprichos do meu cliente, e aí com isso a gente inevitavelmente vai se desviando do foco. É inevitável que em qualquer projeto a gente se desvie do foco. E a maneira que a gente tem para fazer com que esse projeto volte ao objetivo é colhendo feedbacks de usuário, ou seja, e errando com frequência, e colhendo feedbacks, e testando, e a cada teste a gente colhe feedbacks, ajusta e vai chegando mais próximo novamente do nosso objetivo. A gente só consegue atingir de fato o objetivo quando a gente envolve o usuário, tá, os nossos clientes, no processo de desenvolvimento. Acaba sendo um processo de cocriação com os nossos usuários, com os nossos clientes. A partir do feedback deles, a gente consegue trazer de volta o projeto para o objetivo inicial. O objetivo é colocar o quanto antes um protótipo funcional na mão do usuário final, testando e corrigindo possíveis erros e avançando para uma próxima versão. Esse é o objetivo, trabalhar em pequenos ciclos iterativos que a gente pode sempre estar aprendendo, testando, desenvolvendo, colhendo feedbacks, criando novas definições, testando novamente, e com isso a gente vai criando um produto mínimo viável que vai se aperfeiçoando com o tempo e chegando cada vez mais próximo do objetivo. A ideia de a gente trabalhar não um projeto grande do início ao fim, mas sim trabalhar em pequenos ciclos, é que a gente evita, na verdade, o risco de fracasso. Tá? A proposta de mudança na forma de conduzir os projetos, que vão dos processos tradicionais no formato cascata para o ágil, diminuindo drasticamente o risco de fracasso. Ou seja, a regra é, quando errar, descubra cedo e conserte rápido. Se eu trabalho num ciclo grande, eu posso estar equivocadamente subindo, e quando eu chego no final eu descubro que o produto é inadequado, que ele não atende às necessidades dos meus clientes, e aí o fracasso é maior.
Se eu trabalho em pequenos ciclos, a cada pequeno ciclo eu descubro problemas e vou corrigindo. E aí com isso eu vou aperfeiçoando todo o meu produto até chegar numa solução mais ideal. Passa a bola. Uma coisa também que a gente tem que levar muito em consideração, eu toco muito nesse assunto por estar como PO, né, lá. A gente não conhece somente o nosso usuário final. Às vezes nós, como UX, né, a gente foca muito no usuário final, no que ele quer. Isso é o ideal, lógico, porque afinal ele que vai consumir o produto, ele que vai consumir o serviço, né, no final das contas. Mas para otimizar mais ainda o processo de Lean, a gente tem que conhecer uma pessoa muito importante no nosso processo, né, no antes de tudo. Que são os nossos stakeholders, né? Que é a área de negócios, que é o cara que vai mandar, é o cara que vai demandar, né, aquela necessidade. Foi ele que teve a visão de existir essa necessidade, de querer fazer a coisa acontecer. Então, ele a gente deve conhecer, sim, tanto quanto o nosso usuário final, né? Isso evita muita refação, muita conversa, muita reunião, né, desnecessária que às vezes acontece, né, durante o projeto. Às vezes surge uma dúvida que a gente não tirou lá no começo com a área de negócios. Isso adianta bastante coisa. Como eu falei, a gente tem que visualizar eles também como um usuário final. A gente tem que fazer com eles da mesma forma que a gente faz com o usuário final, né? Levantar algumas perguntas com eles, fazer pesquisas mesmo. Questões como quem eles são, o que, que eles esperam, quais são as dificuldades que eles têm, como é o cenário, a vida deles, a rotina. E referente ao produto, o que, que eles esperam daquele produto, o que, que eles querem que seja no futuro. Fazer esse tipo de pergunta mesmo. Precisamos entender também as prioridades, né? Geralmente um produto, ele tem, como a gente falou, vai ter uma versão beta, vai ter outras versões, mas a gente tem que entender as prioridades dele, né? E levantar isso muito claramente para isso ser o nosso beta, quando a gente desenvolver, né? Deixar isso muito claro. E tratar tudo isso como uma etapa realmente do projeto, não, é um capricho, né? Não vou conversar com os caras, eu já tenho o escopo aqui, isso é beleza, mas aquele escopo a gente precisa levantar um pouco mais, né? Pesquisar um pouco mais. E mapear todos aqueles que vão fazer parte do projeto de alguma maneira. O pessoal de infraestrutura, o pessoal de comercial, de finanças, de vendas, porque eles também são os nossos stakeholders, né? A gente vai ter que conversar com eles em algum momento. Conversar com todas essas pessoas para que o processo Lean seja mais enxuto possível, né? Para que a gente não fique retornando. Não que o Lean não permita isso, mas enquanto a gente enxugar mais essas etapas anteriores, o processo rola mais facilmente, né? E aí identificar as pessoas chaves, né, que vão decidir pelo produto e responder as questões que essas pessoas vão levantar, né, conforme a gente for pesquisando com elas. E focar principalmente nos riscos, nas preocupações dessas pessoas, que geralmente os riscos que elas pensam o que o produto tem são as coisas que podem realmente dar errado, né, durante a projetação. E tudo isso foca em uma economia, não somente de tempo, mas de dinheiro, e também faz com que a gente aproveite oportunidades, né? A gente deve falar com o nosso usuário nesse meio tempo também, né, quando a gente está pesquisando com os stakeholders, para entender se a necessidade dos caras da área de negócio realmente está focando no que o usuário quer. E continuar experimentando e aprendendo sempre, né, com ambos, né, que são as chamadas iterações. E aí, como o Edu já falou, começar pequeno, mas sempre entregando algum tipo de valor, né? Então, o nosso mínimo produto viável, a gente não foca na palavra mínimo. Ou seja, eu não vou entregar, né? O cara quer se locomover. Eu não vou entregar só uma roda para ele. O que, que ele vai fazer com a roda? Porra nenhuma. Então, a gente tem que entregar alguma coisa. O que, que ele quer? Ele quer se locomover de uma maneira fácil e confortável. Então, o que, que a gente deve entregar para ele? Só uma roda? O que, que ele vai fazer com a roda? Depois a gente entrega outra rodinha, depois a gente entrega o banco, depois... Não, não é assim que tem que ser. O processo Lean foca em entregas viáveis, né? Mínimas, mas viáveis. E de valor para o usuário final. Então, a gente entrega primeiro um skatezinho, depois a gente entrega lá um... Qual é o nome disso? Patinete. Oi? Patinete? Patinete. Aí depois uma bicicleta, uma motinha, né? E por fim uma Ferrari, por que não? Né? Então, é nisso que o Lean foca, né? É a gente fazer os processos mais enxutos, mas entregar sempre algum valor. Realmente é o foco, né, do Lean UX. Pessoal, o que a gente tinha... Tá meio baixo aqui. O que a gente tinha para passar para vocês era isso,
A gente está com o tempo um pouco estourado, então não vai dar para a gente abrir para perguntas, mas a gente vai estar aqui, então quem quiser fazer alguma pergunta, trocar alguma ideia, é só chegar aqui na gente, conversar, tudo bem? Mas por hoje é isso. Obrigado pela presença de vocês. Muito obrigado.